Esse vídeo do Mutec para vocês, tá? Para mostrar como é que ele toca. Uma coisa que eu vou explicar para vocês, ó. Esse Mutec aqui é o M3, tá? Ali, ó. Mutec STR KM3, tá? Esse aqui é o de 1200 watts, 5.2 canais. Mas o Mutec que eu tenho aqui é o 7.2 canais, tá? Que é o de 2012 RMS, tá? Aqui, ó, 7.2, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então são 7.12. Então por que que ele tá aqui em casa, tá? Esse 5.2 aqui, porque eu negociei com o cara, tá? E ele mandou a central para assistência para mim, para dar uma geral na assistência, na central, entendeu? Esqueci como é que fala, dá uma olhada lá, ver se tá tudo certinho. Se tiver uma coisinha para trocar, outro já troca, entendeu? Ele quer me entregar o aparelho tudo perfeito, por isso que mandou dar uma revisada, isso aí, tá? Aí o que acontece? Aí ele deixou essa central aqui dele comigo, pra eu não ficar sem escutar o Mutec, entendeu? Porque essa central aqui é do Mutec dele lá. Ele tem as caixas tudo lá. Daí ele falou, não, vou deixar o meu Mutec contigo pra tu não ficar sem nada, enquanto a central tá lá fazendo a revisão. Aí eu liguei as caixas aqui. O que que eu liguei aqui? Como ele é 5.2, as caixas originais desse aparelho aqui são aquelas ali, ó. É essa aqui, tá? Mais essa aqui, mais duas pequenininha e essa central. Essas são as cinco caixas desse aparelho aqui, tá? As originais. É as mesmas caixas, é mesmo que essa aqui, tá? Mais o sub, esse meu aqui é sub de 10 polegadas, tá? Sub de 10 e sub de 10 aí, ó. Tá? O original desse aparelho aqui é sub de 8 polegadas, tá? São sub de 8 polegadas, então. Mas essas caixas aqui são as mesmas, tá? Essas caixas aqui, essas aqui e essa aqui. Só os subs que são 8 polegadas, o meu é 10. E essas caixas aqui não tem daí, nesse aparelho aqui, tá? Então, só para deixar explicado no vídeo, ele me emprestou a central dele enquanto faz a revisão na minha lá, para ele me entregar tudo certinho, ele me emprestou para mim tocar aqui. Aí como são as mesmas impedâncias, ao invés de ligar as caixinhas pequenininhas, tá? Eu liguei essas maiores aqui para tocar. Então eu liguei essa, o que tá tocando aqui é essa grande, mais essa ali, mais essa grande e mais essa ali, tá? E a centralzinha. As únicas coisas que não estão tocando são aquelas pequenininhas ali, ó, essa aqui e essa aqui, tá? Esse aqui é 1200 RMS, tá? O M7, que é o meu, que depois ele vai me entregar tudo certinho, são 2012 RMS, tá? É mais forte que esse aqui. Dá uma diferencinha, não é uma diferença absurda, mas dá uma diferença, entendeu? De potência. Até porque essa central aqui é feita para empurrar 2 de 8, e aqui são 2 de 10, entendeu? E dá uma diferencinha boa. Mas eu vou mostrar para vocês como é que toca aí, tá? Esse aparelho aqui, esse Mutec é o mais moderno. Não sei se é o último modelo dos Mutecs, entendeu? Eu digo esse estilo aqui, entendeu? Não tô dizendo esse M3. Que eu saiba, tá? Que eu saiba, alguém me corrija aí, tem o M3, o M5, o M7 e o M77. É o que eu sei aqui agora. Não sei se tem algum outro modelinho desse, entendeu?
Mas de Mutec, assim, eu acho, não sei certo, que esse aqui são os últimos modelos. Esse aqui, entendeu? Que é o mais moderno. Tem os outros mais antigos. Mas eu acho que esse aqui foi o último a ser feito dos Mutecs. Não sei, posso estar errado. Se eu tiver errado, alguém me corrige aí. Esse aqui tem HDMI já. Os outros também tem, né? Mas esse aqui tem HDMI, tem... Dá pra assistir filmes em 3D nele, tá? Esse aqui tem USB, os outros mais antigos não tem. Tem essas funções aqui, Dolby Digital Pro Logic, que eu acho que os outros devem ter também, tá? A única coisa que eu não gostei de verdade nesse aparelho é que é o seguinte, assim, ó. O aparelho é top, é lindo demais, é bonito, qualidade, grave, forte, tudo. Mas se tu não tiver o controle dele, tu não faz nada nesse aparelho aqui, tá? A única coisa que tu consegue fazer aqui, ó. Ó, surround speaker, que aqui é pra ligar surround. Aí aqui tu escolhe o tipo de som que vai tocar, se é movie ou music, ou esse aqui que eu não sei o que é esse aqui, tá? E aí tem esse M-Turbo aqui, que se tu clicar aqui, é tipo um... Vamos supor que fosse um Bass Bazooka dos GPX, sabe? Tu ativa o Bass Bazooka, ele fica mais forte. Então é isso aqui, é tipo isso aqui, esse M-Turbo aqui. Se tu desativar, ele fica fraco. Se tu ativar, ele fica forte, tá? Então, o que tem de botão nesse som aqui é isso aqui, tá? Não tem mais nada. Se tu precisar trocar música no pendrive, já era. Já era, entendeu? Mas o que que acontece? Mesmo assim, se tu ligar a TV nele, se tu ligar qualquer outro aparelho, entendeu? Um aparelho de CD, dá pra ligar lá atrás, tem força de entrada lá atrás. Tem entrada auxiliar, tem entrada óptica, tem entrada... HDMI, tem várias entradas lá. Aí a única coisa que tu não vai conseguir fazer nesse aparelho é equalizar, entendeu? Porque equaliza só no controle. Mas tu pode mudar aqui, ó. Ó, eu vou mudar aqui, ó. Ó, aqui tu pode botar na rádio, tá? Pode botar no DVD, que é os auxiliares atrás, game, bababá, vídeo, isso aí, ó. E vai indo, ó. Tá? Força de entrada lá atrás. Então, se tu não tiver o controle, tu consegue mudar aqui para as funções. E vamos supor, se tu ligar a TV aqui, deixa eu apertar o play. Se tu... deixa eu botar outra musiquinha. Se tu ligar uma TV, por exemplo, aqui, pode colocar, rodar as músicas na TV. E aqui, se tu não tiver o controle, né, pode aumentar, baixar o volume. Isso aí é a única coisa que tu pode fazer aqui, tá? Então tu tem essa opção, entendeu? Mas se tu não tiver controle e tiver só um pendrive, aí ferrou, porque tu não consegue tocar de música, não consegue fazer nada, tá? Mas a única coisa é só isso aí, porque de resto é bonito. O aparelho é bonito, é potente e é a coisa mais linda. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Esse modelo aqui, como é o mais fraco, tá? Ele não tem nada de cooler aqui, ó. É só as placas ali. Deixa eu ver se consigo ligar o flash. Aí, ó. Ó. São só as placas, as coisas que tem ali dentro. O M7, que é o modelo do meu, depois, quando chegar, eu vou fazer vídeo pra vocês. Ele tem um cooler aqui em cima e mais um cooler lá atrás. Tá? Aqui, ó. Esse aparelho é cheio de entrada aí, ó. Pra falar a verdade, ele tem essas entradas aqui, tá? Mas o HDMI dele tá aqui, ali. Só que assim, ó, esse tem menos entradas. O meu, que é o M7, tem muito mais entrada. Quando chegar, eu vou mostrar tudo pra vocês. Tem muito mais entrada aqui. Acredito eu que esse aqui também não tem tanta entrada, não tem os cooler e isso, aquilo, porque ele deve ser o modelo mais simples dessa marca, desse modelo aqui, entendeu? Desse home theater aqui, desse Mutec. O M3 deve ser o primeiro. Então por isso que ele é mais simples, tem menos coisa ali atrás. Mas quando chegar o M7 aqui, que é o meu, eu vou mostrar pra vocês. Tem um monte de entrada atrás, tá? Mas esse aqui até que tocou bem as caixas. Tocou bem mesmo. Porque um pouco também as caixas ajudam, né? O amplificador só vai mandar a potência que tem e as caixas vão tocar bem. Mas já deu pra... deu pra suprir um pouco a central original. Mas deixa eu botar uma música aqui pra vocês, então. Acho que pode ser essa mesmo. Ah,
Deixa eu mostrar para vocês. O volume dele é bem variado. Ele vai até os 70, então pode ir aumentando um pouco. É porque isso aqui foi feito mais é para filme também, né? Então, filme, que nem um som de casa normal, tu vai até o 30 volume. Cada volume que tu aumenta demais, entendeu? E aqui não, aqui vai aumentando bem na manha. Então, tu pode escolher bem o volume que tu quer, entendeu? Esse aqui vai o volume até os 70. Deixa eu pausar aqui, senão vai saturar aqui, ó. Ó, pra mostrar pra vocês, ó. Vai o volume até os 70 lá, ó. Aí, ó. Máximo. Então, o aparelho é forte. E tendo bastante volume assim, de numeração, ele é bom. Porque, que nem eu falei pra vocês, ele vai aumentando devagarinho, entendeu? E não vai saturando muito. Então aqui tu pode escolher vários tanto de volume que tu quer colocar aqui. Então deixa eu ligar, botar uma musiquinha pra tocar pra vocês agora então. Tá essa mesmo. Olha, ó. Depois eu boto a musiquinha pra você de novo. Deixa eu falar como é que são essas caixas aqui, tá? Deixa eu deixar rodando a musiquinha. Tá? O sub eu já falei pra vocês que é 10 polegadas, tá? Eu vou falar dessas caixas do M7, tá? Que é o meu. Então, o sub é 10 polegadas. Essa caixa aqui é 6 polegadas, esse alto-falante. Tá? É 6 polegadas. Aqui, essa caixinha, eu acho que, acredito que seja 4 polegadas, tá? Já essa torre aqui, os alto-falantes são de 8 polegadas, tá? Dois alto-falantes de 8, mais um tweeter tipo corneta. Ali também daí tem um tweeter tipo corneta. A centralzinha também, tá? É um mid-range de 4 polegadas. Aí mais essa torre aqui também, com alto-falante de 8. E essa aqui com de 6, a mesma coisa, tá? E aqui 4. Tá? Essa caixinha não é grudada aqui, galera. Pra quem não conhece, ó, essa aqui não é grudada, ó. Ó, essa caixinha é separada, tá? Isso aqui, depois que chegar o meu aparelho, eu vou montar mais direitinho aqui na sala, porque eu tenho intenção, acho que de repente eu vou comprar um rack maior para colocar a TV também aqui. Daí eu vou botar a caixinha mais para cima, vou dar uma espalhadinha diferente aqui, tá? Então é isso aí, ó. Sub de 10, as torrezinhas de 6 polegadas, as torres maior de 8 polegadas alto-falante. E é isso aí. Agora eu vou deixar a música rodar pra vocês. Agora eu vou botar tocar o bichinho pra vocês verem.
isso aí, galera. Última coisinha pra mostrar pra vocês. Cada vez que aumenta o volume, ó, essa luzinha acende e apaga. Acende e apaga, ó. Quer dizer que tá mexendo no volume, ó. Viu? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E quando chegar a central do M7, eu faço um vídeo novo pra vocês mostrando ele tocando com toda a potência daí. Todas as entradas que ele tem. E é isso aí. Quem tiver a oportunidade de pegar esse aparelho, pode pegar, que é a coisa mais linda. Se vocês acham ele bonito aqui, pessoalmente é mais bonito ainda. Então tá, falou, abraço a todos aí.